senhores telespectadores, este programa vai ser emitido no tempo da Páscoa. Eu começo, portanto, por desejar a todos os que estão a ouvir-me, uma Páscoa feliz. A Páscoa é uma das grandes festas do mundo. É o tempo que comemora a ressurreição da vida. É o tempo da primavera. É o tempo em que dialbam nas vinhas os primeiros pâmpanos que vão dar a uva. É o tempo em que a vida ressurge. É um tempo de alegria. Eu não organizei um programa próprio para o domingo de Páscoa, é claro, mas arranjei um programa diferente. Acho que devíamos sair daquele passado remoto em que temos andado e hoje vou-lhes falar de política. Política, não no sentido que a política tem este partido, aquele partido, não, mas no sentido de explicar as raízes políticas que agora regem o nosso país. Bom, e o melhor lugar para isso, claro que era o Palácio de São Bento. Palácio de São Bento, que eu vi lá de fora, é uma grande fachada neoclássica. A gente pensa até século XIX, não é XIX, é XX. Aquele já trabalho do Ventura Terra, uma coisa neoclássica, muito nobre. Bom, mas isso é tudo uma adaptação, porque inicialmente isto era assim um grande, mas lúgubre, convento de frades. Frades de São Bento. Os frades de São Bento vieram para aqui, e isto que já chamava-se o convento de São Bento da Saúde. Da Saúde porquê? Também isso tem uma história engraçada. É que no século XVI havia com frequência grandes epidemias de peste em Lisboa. Olhem, em 1569, que é exatamente o ano em que o nosso Camões volta do seu longo exílio no Oriente e volta a Lisboa, as pessoas estão aqui a morrer, mas a morrer às centenas por dia. E é claro, quem pode, foge, sai do centro da cidade à procura de ares mais saudáveis. Aqui todo este vale verdejante, estas ladeiras a caminho lá da Estrela, tudo isto eram olivais, vinhedos, terras agradáveis, era um lugar de saúde. Portanto, foi para este lugar de saúde que os frades trouxeram o seu convento. Bom, e aqui edificaram um convento muito grande, um pardieiro, ao meio tinha uma igreja. Olhem, isto que agora estão a ver, que é a entrada nobre da Assembleia da República, era a antiga igreja do convento dos frades beneditinos. E aqui estiveram muito tempo, até a Revolução Liberal de 1820. É até curioso, porque em 1820 os frades não foram expulsos dos conventos. Essa ordem de extinção das ordens religiosas só vem a acontecer depois da Guerra Civil, em 1836. Portanto, em 1820, os frades estavam aqui, mas resolveram ir-se embora. Fugiram daqui, foram para Tibães. Também não se sabem as razões, mas enfim, eles saíram daqui e foram para Tibães. E o edifício ficou um bocado abandonado. Para aqui, enfim, convento sem ninguém. Até que, em 1833, foi decidido instalar aqui o Soberano Congresso. O Soberano Congresso, queria dizer, era o Parlamento, com os deputados, era a Câmara dos Pares, com os senadores. Bom, era, portanto, o grande órgão legislativo do Estado. E desde 1833 até hoje, este é o mais ilustre espaço do sistema legislativo português. É aqui que se fazem as leis que regem a República. E eu venho aqui precisamente para falar nessas leis e nessa República. Eu utilizo esta palavra República no sentido de nação
politicamente organizada. Porque, é claro, a nação pode se organizar sob forma república ou sob uma forma monárquica. E quero-lhes dizer que as instituições parlamentares em Portugal são muito mais antigas do que a república. A nossa república, toda a gente sabe, foi proclamada em 5 de outubro de 1910. Ora bem, o liberalismo, com, portanto, a exigência de um parlamento, é de 1820. É a Revolução de 1820, no Porto. É essa Revolução que diz, faz-nos falta uma Constituição, até na proclamação que foi feita, escreve-se isto, a falta de uma Constituição é a origem de todos os nossos males. Portanto, feita a Revolução, convocaram umas cortes constituintes para fazer uma Constituição. O que estão agora a ver atrás de mim é um grande quadro, chama-lhe uma luneta, da autoria de um mestre Veloso Salgado, que representa precisamente a reunião das primeiras cortes constituintes. Estão a fazer a primeira Constituição Portuguesa, que é a Constituição de 1822. Há um orador que está a falar, e esse homem merece uma referência especial, é o grande Manuel Fernandes Tomás, a quem chamaram o pai da pátria. É um dos homens que no Porto desencadeia a Revolução e que depois aqui, nas Constituintes, dirigiu os trabalhos. Era realmente um homem de uma inteligência superior e de uma honestidade que o matou. Ele, depois da Revolução, aparecem sempre, isso não pode deixar de ser, uns sujeitos a querer ganhar à custa, a dizer eu é que fui bom, eu é que fiz. E o doutor Fernando Tomás diz, ninguém pode tirar proveito da Revolução. Os cargos políticos não são pagos. Bom, e proibiu que qualquer cargo político recebesse a mínima remuneração. Mas como ele, com todo este trabalho, fazer uma Constituição, dirigir aqui as coisas, não tinha mais cargo nenhum, deixou de receber nenhuma remuneração e, portanto, deixou de poder comer. Bom, aparecia aqui cada vez mais pálido, cada vez mais doente, até que a certa altura ficou fechado na sua casa e foi aqui uma comissão de deputados ver o que é que tinha o pai da pátria. Estava doente com o quê? E viram que estava doente com fome, com fome. Ainda foi publicado um anúncio no Diário Oficial para abrir uma subscrição para comprar uma galinha para fazer uns caldos para alimentar o pai da pátria, mas a galinha não chegou a tempo e ele morreu mesmo de fome. Morreu de fome o homem que tinha nas mãos todas as forças do país, que dirigia o destino nacional e que realmente foi o grande inspirador da primeira Constituição. É a Constituição de 1822 que foi uma Constituição que pouco durou, porque essa Constituição vinha a acabar com todas as instituições tradicionais e vinha a transformar a nossa velha monarquia, uma monarquia paternalista, porque em Portugal nunca houve propriamente uma monarquia absoluta. Houve épocas de poder absoluto, sem dúvida. A época pombalina é uma época de poder absoluto. No tempo de Marquês de Pombal, o rei, quando decretava, dizia que decretava de minha certa ciência e poder absoluto. Bom, mas a verdade é que a nossa história tinha repelido um pouco o absolutismo. O rei Dom João V era um homem sem vontade própria, sem... Ele chegou ao ponto de querer ir ao estrangeiro e não deixaram, os ministros não deixaram, um governo sempre fraco. Antes de Dom João V, o pai dele foi o Dom Pedro II, também por causa da guerra com a Espanha, também nunca pôde ter um poder forte. É bem dizer aqui, o absolutismo que dominou em certos Estados europeus, em Portugal, só na época pombalina é que existe. Mas também morre o Pombal, veio a Dona Maria I, é uma senhora, realmente as forças, a nobreza, os homens ricos, os burgueses, enfim, um poder absoluto não existia. O próprio Dom João VI
É um bom homem, bonacheirão, faz o que lhe diz. Até o ditado era que fazia o que lhe, faz o que lhe diz e come o que lhe dão. Lá foi para o Brasil e é quando ele está ausente no Brasil que em Portugal as coisas correm muito mal. Não há rei, não há governo, os tribunais estão lá. Aqui funciona um governador militar inglês e todo o dinheiro é para alimentar o exército, os exércitos. A miséria é enorme, o país está coberto de destroços depois das invasões francesas e por toda a Europa estão a surgir as ideias novas da Revolução. O verdadeiro soberano não é o rei. Qual rei? O verdadeiro soberano é o povo. Quem manda é o povo. Bom, mas como é que um povo pode mandar? Digam-me lá, vamos agora pensar no povo português. Nós não somos muitos, mesmo assim, somos perto de 10 milhões. Como é que se pode, para decidir isto ou aquilo, ir a pedir a opinião dos 10 milhões? Não pode, não pode. Então, todo esse povo tem que indicar uns representantes. É esses representantes que se chama deputados. E o conjunto dos deputados eleitos pelo povo é que pode falar em nome do povo. É por isso que depois, na Constituição de 1822, o Parlamento, que era o conjunto dos deputados, chamava-se Soberano Congresso. O Soberano Congresso. O Congresso Soberano. O Congresso é que governava. Os deputados eram eleitos de dois em dois anos e o rei tinha que fazer o que eles diziam. É certo que o rei é que era o chefe do executivo, o rei é que nomeava os ministros, mas os ministros tinham que executar, daí a palavra executivo, executar rigorosamente as ordens do Parlamento. E se o Parlamento dissesse que não concordavam com a forma como o executivo estava a executar, era o governo que se ia embora. O rei não podia dissolver, não podia convocar. Não. Bom, era realmente uma constituição rigorosamente parlamentarista. O soberano era o Congresso. Devo-lhes dizer que isso causou uma forte reação e essa primeira Constituição Monárquica, a de 1822, pouco tempo vigorou. Pouco tempo. Logo em 23, portanto, poucos meses depois, há uma revolta, as forças de direita, portanto, as pessoas que sentiam os seus interesses em perigo, os seus privilégios ameaçados, até a tradição, porque a tradição é uma coisa importante, a tradição estava a ser fortemente abalada, toda essa gente se revoltou, os regimentos saem de Lisboa, vão para Vila Franca, para exigirem que fossem restituídos ao rei os seus inalferíveis direitos. Ficou até conhecida como a revolta dos inalferíveis. Inalferíveis quer dizer direitos de que ninguém se pode apoderar. Bom, o caso é que o próprio rei, o Dom João VI, também acabou por aderir à Revolução, também foi a Vila Franca, por isso se chama a Vila Francada, em 1823, e a Vila Francada acaba com a primeira experiência constitucional portuguesa, que pouco durou, e voltamos àquela monarquia paternalista e bonacheirona do Sr. Dom João VI. O próprio rei Dom João VI, nessa altura, prometeu que ia fazer uma outra Constituição. Bom, mas não chegou a fazê-la. Ele viveu ainda mais 3 anos, ele não morreu em condições um pouco misteriosas. Em 1826, sem Constituição. Bom, quem vai herdar, ele tem 2 filhos, como sabem, 2 filhos varões e várias filhas. Um está em Portugal, é o Dom Miguel. Outro está no Brasil e é imperador do Brasil, porque proclamou a independência brasileira, é o Dom Pedro. Bom, mas o Dom Pedro é o mais velho. O filho primogênito é o natural herdeiro da coroa. Mas como é que ele vai ser ao mesmo tempo soberano no Brasil e em Portugal? Os brasileiros não aceitam isso. Não aceitam isso. Os brasileiros
estão contentes com a sua independência e não querem voltar a unir-se. Compreende-se perfeitamente isso. Então, Dom Pedro resolve fazer uma coisa. Abdica os seus poderes de soberano na filha, Dona Maria da Glória, e em vez da tal Constituição, que tinha sido votada nas Cortes, ele é ele próprio quem outorga quer dizer, concede, enfim, generosamente atribui ao povo português uma nova Constituição. Chama-se isso a Carta Constitucional. Tenho nas minhas mãos um livro editado aqui pela Assembleia da República e acho que todos os portugueses que se interessam por alguma coisa da história política moderna deviam ler este livro. É o conjunto das constituições. Bom, as diferenças são muitas, muitas. Eu vou-lhes só ler aqui esta mais importante, que diz que os poderes políticos, isto era em 1822, os poderes políticos são três: o legislativo, o executivo e o judicial. Agora na Carta Constitucional, tenho aqui: os poderes políticos são quatro: o executivo, o moderador, o legislativo e o judicial. Quer dizer, mete-se aqui um novo poder, o poder moderador, que pertence ao rei. Realmente, os três poderes continuam a ser a base das constituições, mas exigem que haja um poder que possa, de certo modo, arbitrar, compensar, combinar, conjugar, harmonizar as várias formas de atividade do poder político. Era isso que, na carta, se chamava o poder moderador. O Dom Miguel jurou que ia cumprir a carta para ficar regente, mas não cumpriu coisa nenhuma. É eleito rei absoluto nas Cortes que ele mandou convocar e, é claro, o país fica dividido irremediavelmente em duas metades que não se podem conciliar de maneira nenhuma. Os que estão pelo rei Dom Miguel, com a traição, com o passado, com o poder absoluto, e os que estão com a jovem e indefesa Dona Maria, que está longe e que representa o tempo novo, o poder liberal, o constitucionalismo. Bom, e é isso que provoca uma guerra civil. Já noutros programas falei nessa guerra civil. E, como sabem, ela termina com a vitória das armas liberais e entra realmente em vigor a Carta Constitucional, a carta outorgada em 1826. Também isso não foi pacífico, porque havia muita gente que, apesar de tudo, gostava mais do estatuto completamente democrático e populista da Constituição de 1822 do que da Carta. E isso origina um período convulso de lutas em Portugal, de golpes. Logo na Revolução de Setembro de 1836 é novamente proclamada a Constituição de 22, o que é curioso porque toda a gente sabia que essa Constituição não estava adaptada e os próprios revolucionários, ao mesmo tempo que disseram que se voltava agora ao regime da Constituição vintista, declararam a Constituição suspensa para fazer outra que pudesse funcionar e que venha a ser a Constituição de 1838. Entre a Revolução de Setembro de 36 e 38, as constituintes fazem uma nova Constituição. É já uma Constituição pragmática, é de certo modo um compromisso entre o espírito vintista e o espírito cartista, e julgam que com isso vão obter realmente, enfim, a acalmia política do país. Bom, mas enganaram-se, porque entretanto vai o Costa Cabral, dá um golpe de Estado no Porto, proclama outra vez a carta volta a estar em vigor e vigorou até à República. É certo, com alterações. É, por exemplo, muito importante
muito importante, o ato adicional de 1852. Porquê é que eu vim para este sítio falar-lhes nisso? Olha, é porque esta é a sala que chamava-se dos dignos pares, pois na República chamavam-lhe o Senado. É porque as Constituições ou têm só um conjunto de representantes, uma Câmara, são Constituições unicamerais, ou têm duas Câmaras, uma Câmara de representantes do povo e uma Câmara já de pessoas mais experientes, mais velhas, Câmara dos Pares ou Senado. Devo dizer que a Carta Constitucional criava a segunda Câmara, o Senado. O Senado funcionava aqui, mas isto era na antiga sala do capítulo do convento dos frades beneditinos. Era mal, era um casarão feio e velho, e é o rei Dom Luís quem manda fazer obras, fazer este hemiciclo, como veem é quase tão bonito como lá debaixo da Assembleia da República, e é aqui que funciona o Senado. A sala foi inaugurada em 1867, inaugurada pelo rei Dom Luís. É por isso que além vem a presidir o rei Dom Luís. E eu acho que é um bom exemplo, que entretanto acaba a monarquia, vem a República, acaba a República Democrática, vem o Estado Novo, acaba o Estado Novo, vem a República de Abril, e foi sempre respeitada aquela figuração. Lá está o rei que em 1867 veio inaugurar a Sala dos Dignos Pares. Porque a história é assim, a história acontece. Não é como uma frase errónea escrita a lápis que a gente possa apagar com uma borracha. Todo o passado, anterior a nós, nos modela, nos define. E é por esse passado ter acontecido que nós hoje somos como nos sentimos. Estou a contar-lhes isto porque acho importante compreender a história deste século e meio de constitucionalismo. É preciso saber o que é esse espírito ingênuo, puro, romântico do vintismo. É preciso saber o que é o espírito de compromisso, de falsa monarquia, da Carta Constitucional. É preciso compreender o pragmatismo de 38. É preciso depois compreender outra vez o regresso ao vintismo, uma Constituição outra vez pouco prática que a República traz, em que faz os governos dependerem inteiramente das votações parlamentares. É claro, como havia muitos partidos, agora os partidos organizavam-se assim, agora de outra maneira, e estavam sempre a votar contra o governo, lá caiu o governo. Isso foi uma origem de uma crise política duradoura. Imaginem, só no ano 1920 já eu era nascido, no ano houve 8 governos. Ora, ninguém pode governar. O governo implica tempo. Tem que se projetar, tem que se organizar, tem que se realizar. Eu acho que mesmo a atual lei de 4 anos no governo é pouco. É pouco. Deviam ser haver o tempo de realizar um projeto. Bom, mas a Constituição, por isso, provocou desânimo, aborrecimento e leva a um golpe militar em 1926 com uma ditadura. Essa ditadura dura até 1933 e em 33 há uma nova Constituição, a Constituição do Estado Novo, que funcionou até à Revolução de Abril, e Abril nomeia-se uma nova Constituinte, e a Constituinte promulga uma nova Constituição, que é a que atualmente está em vigor e que toda a gente tem obrigação de conhecer. Eu vejo as pessoas muitas vezes falarem em sérios problemas políticos e também vejo que nunca leram uma Constituição. É importante saber em que lei vivemos. E essas serão as últimas palavras deste meu programa. Leiam e estudem a Constituição.